Imagens como essa de muita animação, alegria contagiante e folia serão constantes nos próximos finais de semana em Belém. Vai começar o que muitos consideram como a melhor época do ano. Vai começar o carnaval. É democrático, é para todo mundo, então é uma festa que a gente ama fazer. Em Belém, a maior festa democrática do mundo tem algumas particularidades. Além do calendário da folia iniciar mais cedo do que em outras capitais, aqui os blocos abrem alas para todos os estilos musicais. Do pagode romântico com I Love... Aquele friozinho na barriga, mais um ano que a gente está aí dando início ao pré-carnaval da Cidade Velha. Puxar um trio elétrico e fazer um carnaval não é fácil. A gente vai colocar em prática o que a gente tem vivido durante esses últimos anos. Até a música eletrônica com o bloco da Pump, que também vai para o Corredor da Folia já neste final de semana. Quando a gente chegou há 3 anos atrás, com a primeira edição do Bloco da Pump, as pessoas falaram, nossa, música eletrônica, só deu risada, né? Ninguém acreditou. E o primeiro ano, para surpresa de todos, botamos 3 mil pessoas, que já é tradição lá no sul, sudeste do Brasil, agora virou tradição também aqui em Belém do Pará. O pré-carnaval de Belém 2020 vai ter o circuito como a sua principal novidade. O que antes era realizado na Doutor Assis, agora vai acontecer aqui, na Avenida Tamandaré. Bom para a preservação do patrimônio histórico, positivo também para a questão da segurança, algo que sempre vem à tona quando o assunto é carnaval. Para garantir tranquilidade, aquelas pessoas que só querem mesmo brincar, foi montado um esquema com a participação de 300 agentes por dia, militares, civis e de outros órgãos que possam contribuir com a organização. A Polícia Civil, ela está fortalecendo, está reforçando a equipe de policiais lá na Seccional do Comércio, justamente para atender com celeridade a demanda que porventura possa ter de apresentações lá. A Polícia Militar vai entrar com todas as modalidades de policiamento, com cavalaria, com policiais de motopatrulhamento, com viaturas ao redor e com policiamento a pé. CEMOB também está reforçada, DETRAN. São esperados de 50 a 70 mil brincantes por dia durante os finais de semana até o mês de fevereiro. A ordem é se divertir bastante. Afinal de contas, já é carnaval. Vem!